Boa tarde a todas, todos e todos que estão nos assistindo. Eu sou Fernanda Martins, diretora do Internet Lab, e é com imensa alegria que abro o webinário Mulheres na Política: Os Impactos Concretos da Violência Política de Gênero. Este é o primeiro webinário do projeto Mulheres na Política, parceria do Redes Cordiais e do Internet Lab, com financiamento do Google e da Embaixada dos Estados Unidos no Brasil. Aproveito para avisar vocês que estão nos assistindo, que, como parte do projeto, lançamos hoje um guia para orientar candidatas, suas equipes, assim como outras pessoas interessadas em entender o que é a violência política, como enfrentá-la e quais são os canais possíveis para a denúncia. O guia está disponível no site do Redes Cordiais, no site do Internet Lab, e vocês podem baixá-lo gratuitamente. Hoje, para conversar conosco, contamos com a participação da educadora e deputada estadual de São Paulo, Érica Malunguinho, e de Aniele Franco, educadora, jornalista e diretora executiva do Instituto Marielle Franco. Super obrigada por vocês estarem aqui conosco, terem aceitado o convite. Para começar a conversa, eu vou direcionar algumas perguntas para vocês e vou pedir para tentarem responder em 5 minutos cada uma, para a gente aproveitar ao máximo e passar por mais perguntas. Então, eu aviso quando passar o tempo. Vou começar com você, Aniele. Claro. Boa tarde, Fê. Obrigada pelo convite, pela condução e vamos que vamos, até que chegar. Bora. Bom, nos últimos anos, a gente tem construído a compreensão de que a violência política é um fenômeno que atinge principalmente as mulheres, as pessoas negras e outros grupos historicamente minorizados. Aniele, qual relação nós podemos traçar entre a história recente do Brasil e a concretude desse fenômeno? Bom, primeiro, boa tarde mais uma vez para quem está aqui com a gente, a galera que está aqui nos bastidores, você, Mari, Lídia, enfim. Enquanto a gente recebe nossa musa, que já está entrando, gente, porque é isso, coisa de live, problemas técnicos, daqui a pouco a Erika chega. Mas eu vou falar, Fê, eu acho que tem muita coisa que já era violência política antes e que a gente agora começa a se dar conta com alguns acontecimentos que tem sido, primeiro, muito frequente e depois muito marcantes, né? Eu acho que o Brasil em si, ele já é um lugar, e não falo isso somente de agora, 2022, mas falo isso, por exemplo, do ano no qual minha irmã pensou em começar a ser candidata, lá em 2016, né? Porque ela entra em 2017, mas no início daquele ano. Então, às vezes, essa própria construção de sistema de educação, de bases de valores, já vem enraizado com que as pessoas pensem que nós, mulheres, não devemos adentrar espaços como política, a política institucional. Porque eu sempre costumo dizer que a gente faz muita política no nosso dia a dia, por estarmos vivas, por usarmos os cabelos do jeito que a gente quer, a roupa que quisermos e tudo mais. Mas essa construção. E aí, pegando esse gancho e esse nicho para a sua pergunta, eu acho que vem de muito tempo. Tem uma construção agora que está numa virada, numa mudança de chave, e que eu, sinceramente, Fernanda, não sei quando que a gente vai parar de ter exemplos como violência política tão drásticos ainda no Brasil. Eu digo assim, na nossa geração, né? Eu acho que a gente está caminhando para ganchos pesados que virão. Então, não sei se eu te respondi tudo, mas é meu ponto de vista. Eu já estava aqui perdida para abrir o microfone de volta. Como a Aniele avisou, pessoal, a Erika está chegando. Enquanto isso, a gente vai batendo papo por aqui. Se sintam confortáveis também para mandar perguntas para a gente aí pelo canal que vocês estão assistindo. Acho que você tocou em pontos muito importantes, de pensar que muitas vezes a gente vai criando os conceitos para tentar dar conta dos fenômenos sociais que já acontecem, né? E até a gente passar por esse processo de nomeação, muita água já rolou por baixo da ponte. Mas quando a gente pensa
Acho que, inclusive, o assassinato da Marielle, da sua irmã, é um marco grande, né, para a gente pense na violência política no Brasil. E o que me leva a questionar um pouco, se você observa mudanças, Aniele, de 2018 para cá, desse reconhecimento social de que a violência política é um problema. Fê, observo muito, observo demais, porque eu acho que agora. Acho que tem duas coisas importantes para a gente lembrar e fazer essa linha do tempo, né? Quando você faz essa pergunta. 2018 para cá, a gente entra num looping eterno desse desgoverno, onde as pessoas se sentem confortáveis para chegar e apontar a dedo e falar o que as mulheres devem ou não devem fazer. Acho que é o primeiro ponto. Acho que o segundo ponto, ele traz uma legitimação de um ódio muito grande para então, né, ir na direção das mulheres. Então, acho que isso incomoda também quando a gente para pensar. Mas a violência política, ela já existia, né? Ela só não tinha esse nome assim. E aí, eu posso dar alguns exemplos, mas eu sei que a gente. Acho que acabou de chegar. Não sei se Mari quer trazê-la. A rainha Sim, estou aqui. maravilhosa. Gente, Está na desculpa casa. que deu muito pepino aqui para entrar. Não sei o que está acontecendo com essa rede. Querida, você Olá, pode tudo, porque é o Fernanda. peso, entendeu? É o peso do conhecimento. Aí tu chega assim, negócio. Te Bem-vinda, amo. Érica. Prazer ter você aqui com a Aqui, tudo gente. bem, ó. E aí, Fê, eu acho que é um pouco disso, assim, eu acho que já vinha sendo, óbvio que já existia, né? O exemplo que eu queria dar era sobre a nossa pesquisa, mas eu posso falar daqui a pouco, não sei se tem essa pergunta aí. E a gente, na segunda versão da pesquisa, nós entrevistamos algumas deputadas e ouvi-las falarem, por exemplo, Benedita da Silva, quando ela fala de anos atrás. Há mais de 40 anos, há mais de 30 anos, e ela se emociona falando: eu já vivia violência política e eu não sabia nomear a violência política. Então. Érica, a gente estava falando um pouquinho sobre como que o fenômeno da violência política se conecta de forma bastante concreta à história do Brasil, né? Como que o Brasil tem se construído muito a partir da violência direcionada para alguns grupos sociais. Eu queria que você comentasse um pouquinho, e obrigada por estar aqui conosco hoje, a partir da sua atuação enquanto parlamentar e educadora. De que forma você acha que a violência política cria barreiras e fortalece o histórico distanciamento das mulheres, pessoas negras e LGBTQIA+, da política institucional? Boa tarde, Fernanda. Aniele, meu amor, que bom estar com você. A gente se vê sempre, né? É na rede, é offline, online, é telefone, escola de samba. Samu aqui há de longas datas. Boa tarde à nossa audiência também. Primeiro, queria fazer um preâmbulo, né? Que quando Redes Cordiais me chamou para essa atividade, eu participei, acho que no início da pandemia, talvez, de uma atividade aqui, né, das Redes Cordiais, e foi muito importante ter participado dessa atividade. Era uma atividade fechada com grupos de pessoas, e a gente estava discutindo violência nas redes. E eu confesso, assim, que eu já pensava muito sobre isso. E depois desse encontro eu pensei mais ainda, né? Comecei a pensar mais e acho que esse trabalho que vocês têm feito é extremamente importante, né? De elucidação, né? De reflexão sobre a violência. E aí, se tratando de violência política, né? Porque na verdade quando a gente está falando da violência política nas redes a gente também está falando de violência política, só que não no campo institucional. É óbvio que a gente tem que fazer uma análise e uma observação disso dentro de um processo histórico, né? É óbvio que essa violência, como a Aniele falou, que a Benedita não nomeava como violência política. Então, a gente tem uma sociedade, né, um país amalgamado, né, pelo sangue, pela escravidão, pela tortura. E tem um lado importante para a gente dizer. Falar sobre isso, que é um lado sádico, que é de quem violenta, que é de quem assiste isso, que são dos antiabolicionistas,
que são dos LGBTfóbicos, machistas, que estão, no decorrer dessa história, aplicando diversos recursos e sofisticando suas tecnologias de construir opressão. Isso é muito importante. E de um outro lado, né, pensar em nós como pessoas violentadas, como mulheres violentadas, LGBTs violentadas, pessoas pretas violentadas, mas também eu quero que a gente dê uma olhada no quanto a gente também foi subjetivada por essas violências, de modo que a gente dá uma audiência profunda para a violência. Na sociedade da Atena funcionou, do Gil Gomes funcionou, porque tem inúmeras ações importantes, poderosas, que o Instituto Marielle Franco está construindo, que meu gabinete está construindo, de tantas outras gabinetas aí, da Bene, da Mônica, Renata Souza, enfim, da Áurea, diversas ações dentro da institucionalidade e fora dela, e que a gente não viraliza e não coloca à luz tanto quanto a gente coloca na violência. É óbvio, eu sei que isso tem uma perspectiva de denúncia, mas, gente, vamos só fazer uma medida, que é a mesma medida que a gente projeta a violência, vamos projetar também o que está sendo feito de forma positiva, porque senão a gente vai viver nesse looping adoecedor, adoecedor. E é óbvio também assim que isso prejudica de todas as formas. Prejudica num processo que é objetivo, né, que é desse corpo circular livremente, o direito de ir e vir básico, sabe? Direito de ir e vir, constitucional, direito de ir e vir, isso já atravessa esse corpo de ir e vir, porque é o perigo nas ruas, é o perigo da agressão física, é o perigo da agressão verbal, o perigo da morte constante. Então, já interfere numa dimensão básica da sociabilidade, que é a circulação. E de uma forma mais elaborada, prejudica a ação desse corpo, que não é só um corpo, tem uma inteligência, né? Nossos corpos carregam inteligências, a atuação dessas inteligências nos lugares onde a gente está se sente responsável, né? Está comprometida a agir. Então, quando a gente propõe um projeto de lei ou qualquer intervenção do ponto de vista, né, institucional, elas são atravessadas por conta de discursos e ações de ódio, ações violentas. Muitos exemplos podem ser dados, muitos exemplos. Da minha chegada na Lespe, que é aquele deputado lá que agora também está investindo novamente contra mim, eu entro na Lespe, ele fala que tiraria travestis a tapa do banheiro e chamaria a polícia. E é isso se perpetua na Lespe, com outros deputados falando igual a ele. Isso no microfone, no plenário, quando transfobia é crime. Então, assim, a Lespe está sendo conivente, né, com discursos que estão fomentando, sim, né, uma violência. E aí você tem esses aspectos, né, dessas falas, e aí você, como eu falei antes, você tem atravessamento dos seus projetos. Então, eu proponho qualquer coisa, eles já acham que é Sodoma e Gomorra que está sendo instaurado. Assim, às vezes não tem nada a ver com pessoas LGBTs, né? Estou falando de outros temas, mas o fato de isso emanar de mim, isso já provoca neles uma assanha, né, de proibição, uma assanha de interrupção, que é para que não viabilizar um projeto político, né? Ao que eu vim interceder por certas coisas, né? Pela pauta, pelas pautas que me deram elegibilidade. Então, assim, nada mais republicano do que deixar que eu e permitir que eu fizesse isso, assim como eu permito e não interrompo quando eles estão fazendo política para os grupos a qual eles foram eleitos. Mas a sanha, né, que eles têm, opressora, violenta, silenciadora, né, e de ódio, não prevê apenas o apagamento da movimentação, né, do que a gente pode interceder, mas é do corpo, do intelecto, da ação, de absolutamente tudo. Então, isso é muito danoso. E não, eu não falo nem do dano de uma perspectiva individual, né? Eu poderia e devo falar da perspectiva individual, porque é importante também, inclusive porque meu corpo faz parte da coletividade, mas eu falo do dano do ponto de vista coletivo, porque a gente está intercedendo por lugares que eles nem acessam, a partir de realidades que eles não interagem. Então, nada mais justo que nós possamos, devemos fazer isso. E eles estão prejudicando, né,
pessoas diretamente quando estão atravessando, né, a minha ação política, né, nossas ações políticas. Eles estão atravessando isso. Então, assim, para resumir, né, para finalizar essa primeira fala, assim, há uma interrupção feita, né, em relação aos nossos corpos de forma violenta, mas mais do que isso, eles estão violentando e interrompendo que a sociedade evolua, que a sociedade avance e que violências e vulnerabilidades que foram impostas a determinadas pessoas permaneçam. Eles são sádicos. Isso é muito importante dizer. Eles são sádicos, eles fazem isso propositalmente. Perfeito, Érica. Acho que tem um ponto muito importante que você traz, que a gente cria, né, guarda-chuvas, às vezes, conceitos guarda-chuvas para dar conta de fenômenos que nós vamos observando. Então, ora a gente fala em discurso de ódio, ora a gente fala em violência política. E ano passado a gente fez uma pesquisa no Internet Lab, que era um observatório de violência política. Foi uma pesquisa em parceria com a revista Asmina, e a gente observava que falar de violência política era falar de racismo, era falar de misoginia, de transfobia, de lesbofobia. Então, por mais que a gente tente nomear de novas formas, e é importante nomear, como a Aniela estava dizendo antes, mas a gente sempre vai voltando para essas mesmas desigualdades que estruturam a nossa sociedade. E eu acho que quando você levanta o ponto de olhar não só para quem é violentado, né, ou violentada, violentagem, mas olhar também para quem é o sujeito dessa ação, é algo muito importante. E aí a gente tem um marco esse ano, que é a primeira eleição em que a violência política pode ser enquadrada como crime. Eu queria que vocês comentassem um pouco como vocês olham para esse processo de criação dessa lei, quais lacunas vocês observam, se é positivo, se não é, enfim, queria que vocês comentassem um pouco como que vocês veem esse momento de criação da lei. Se quiser começar, Aniele, e depois a Érica. Posso comentar rapidinho para a Erika pegar, que vai falar maravilhosamente melhor que eu. Mas eu acho também, Fê, que isso já é um passo, não é o suficiente, mas é um passo importante a ser dado. Quando a gente faz a primeira pesquisa lá em 2020 de violência política, a gente pega todo mundo que estava ali comprometido com a agenda da Mari. E aí, a partir dessa pesquisa, a gente traz dados que, inclusive, depois vêm a ser os dados usados ali naquela campanha feita pela Camila Pitanga, no TSE e tal. Era muito maneiro ter uma pesquisa, era muito importante, era, assim, extremamente gratificante estar podendo falar, estar podendo ajudar essas deputadas, estar podendo trazer a visibilidade e tal. Mas, ao mesmo tempo, eu, enquanto irmã da Mari, que perco uma mina com 5 tiros na cabeça, eu ficava, beleza, a pesquisa está muito boa, tudo caminhando, tem mulheres eleitas, fodásticas, incríveis, fantásticas, mas e agora? Qual é a concretude disso? Como que eu vou proteger a Erika Malunguinho, por exemplo? Sabe? Porque é muito legal a gente ter dados. Pô, o Internet Lab faz um trabalho incrível. A gente faz, todo mundo assim faz uma coisa ligada com aquelas coisas de você ter acesso à informação. Tanto que quando a gente para em 2020, que rola depois, né, depois das eleições, quando eu chego no Twitter e pergunto quem cuida das mulheres negras eleitas, quem cuida das mulheres eleitas, é um pouco disso, assim. Então, sentar com o ministro foi importante, pensar essa lei é importante, que essa lei seja aprovada, vincular, tudo é importante. Mas acontece que quando chega na hora que a Érica é xingada, ameaçada e tem que sair do país às pressas, eu não sei se a lei dá conta dessa coisa imediata, entende? Então, quem é que cuida da gente? Como que a gente consegue acessar recursos? Para além da lei, eu não estou dizendo que a lei não é importante, é óbvio que é muito importante. Mas eu também quero que a lei seja eficaz, né, seja bem eficiente ali, que ela funcione rapidamente quando qualquer deputada ou vereadora, ou enfim, precise acioná-la. Mas a gente também precisa ter acesso a algumas coisas concretas para que a gente não tenha um carro com 13 tiros, 5 na cabeça de uma vereadora.
Eu vou exatamente nessa mesma linha que a Aniele. Assim, a gente tem um, em termos de legislação, a gente tem uma carta magna que é elaboradíssima. A nossa Constituição. Oi, eu tô aqui? Tá, Oi, sim. eu tô aqui, gente? Eu tô Sim, aqui? estamos te ouvindo. Ah, tá bom. Eu parei onde? Na Constituição. Só travou um pouquinho a imagem, mas a gente estava te ouvindo na Constituição. Tá. A gente tem uma Constituição elaboradíssima. Racismo é crime. LGBTfobia é crime. A gente tem uma Lei Maria da Penha. E o feminicídio cresce a números alarmantes. Então, assim, é óbvio que a gente precisa de legislação numa sociedade dada à barbárie, porque é isso que nós somos, né? Na verdade, não nós aqui, né? É isso que está dado, uma sociedade dada à barbárie precisa de reguladores, porque deveria ser o mínimo a gente compreender o outro e a outra, respeitar o corpo e a existência das outras pessoas, né? Eu não posso ser xingada quando saio na rua, básico. Não posso ser, não posso ser intervida com agressão, básico. Né? Não posso ser morta, básico. Então, assim, mas se a barbárie está dada, precisa de mecanismos reguladores. E aí eu surge uma, me dá outra preocupação, porque assim, a gente precisa sempre acionar. É crime, isso é crime, isso é crime, isso é crime, isso é crime. Poxa, né? Que difícil, né? Entender. Um pacto mínimo, né, de sociabilidade. Então, assim, óbvio, defendo a lei que haja, que seja aprovada e que espero que essa, assim como as outras, né, sejam eficazes, né, que o rigor dessa lei possa ser aplicada efetivamente. Porque quando a gente tem, e aí a gente vê o cenário. A gente tem um cenário de contravenção, né, ou de criminosas e criminosos da lei que é que se alastra e que se estende. E quando a gente tem nesse período, né, que a gente está nesse momento, da barbárie quase que absoluta, com esse aí que foi eleito para presidente, uma lei não é nada. Né? Uma lei não é nada para uma pessoa que rompe com as instituições. Que está todo momento atacando as instituições que são reguladoras importantíssimas dessas sociedades que são dadas à barbárie. Então, a lei ela é importante como marco político, mas fundamental que a sociedade civil esteja do lado da lei, porque somos nós e a sociedade civil organizada que pode garantir o cumprimento e, obviamente, fazendo as devidas pressões e cobranças do poder judiciário, para que isso, né, efetivamente encaminhe. E, obviamente, do poder legislativo também, porque é onde vai perpassar muito essa questão da violência política no sentido das institucionalidades. Tem um episódio agora que todo mundo acompanhou da cassação do Arthur Duval. Sim, ele foi cassado. Deveria ser cassado, deve ser cassado. Não é uma questão. O que ele fez é execrado, né? E ele está sendo recebendo, né, a sanção de acordo com a barbaridade que ele fez, em ofender as mulheres ucranianas, as mulheres, né, como todo, etc. Mas tem uma fala muito importante. Ele disse uma coisa, e eu tenho dito isso na Lespe. Ele só foi cassado porque muita gente ali dentro não gosta dele. Porque anteriormente a gente teve o Fernando Cury, que apalpou essa pena. E ele não foi cassado porque ele fazia parte do corporativismo masculino dentro daquele lugar. Então, dificilmente a gente vai ter aplicação de uma lei, de uma regra, se não há um apoio político. E o apoio político diz respeito à sociedade civil organizada pressionando
o legislativo pressionando o poder executivo e pressionando o judiciário. Porque senão visto engole enquanto justificativas, questões, né, que no sentido dentro dessa. Oiê, vocês estão me ouvindo, gente? A gente está te ouvindo, está cortando um pouquinho. Você Oh, repete o onde finalzinho? você parei? É, a gente ouviu até onde você falou que. É, você estava falando sobre o Arthur Duval e como essa maquinaria de homens que apoiam homens faz com que algumas Exato. pessoas sejam punidas e outras não. Isso. Exato, eu estava falando do corporativismo. E aí, aí onde a gente tem a dimensão do exercício da política no sentido amplo e expandido, que não significa só aquele lugar. A sociedade civil organizada, ela é muito importante, porque é do peso e da opinião popular que a classe política, né, e o próprio judiciário vão também começar a se mobilizar, né, inclusive com outros olhares de outros juristas, enfim, de pessoas que estão em diversos campos de atuação. Então, a lei é importante, para resumir, que seja aprovada, mas que nós sejamos todas fiscalizadoras da lei, né? Não dá para deixar isso apenas na mão, né, corporativismo, que são os homens brancos de sempre. Muito bom, Érica. Muito bom, Aniele também. Acho que complementa bastante o que vocês trazem e tem esse ponto de quando a gente pensa sobre a violência política, ou quando a gente traz os dados, né, de pesquisas, muitas vezes parece que a gente não está falando do que a gente está falando, e a gente está falando de pessoas, né, pessoas que têm suas vidas atravessadas. Por situações de violência que muitas vezes são naturalizadas na sociedade. E a gente passa por esse processo de criação de leis. E é importante que a gente tenha leis, como vocês colocaram, mas ao mesmo tempo tem esse reconhecimento social, que é o que falta no Brasil, né? Ou esse reconhecimento básico, em que a gente não tolere a. Que a gente não tolere o modo como alguns grupos sociais continuam sendo tratados, né? E dentre esses grupos nós temos as mulheres, as pessoas negras. E aí eu fico pensando aqui, também bastante provocada pelo que a Érica trouxe, que a gente está falando sobre violência política, mas existem muitas outras coisas acontecendo, né? Muitas outras iniciativas que também são importantes de serem nomeadas. E aí eu queria perguntar para vocês, na verdade, não sei, eu acho que a violência política ela vem muito nesse sentido de tentar travar algo também, né? Tentar silenciar. E o que está tentando ser silenciado, né? Qual é essa movimentação política que a violência política tenta calar? Quem estão tentando ser caladas? Quem são essas pessoas? Você quer começar, amiga? Posso começar? A gente sempre, assim, a história, ela é tão importante, né, gente? Não é à toa que as pessoas que praticam violências, né, do ponto de vista, né, estrutural, da institucionalidade, são pessoas que têm um profundo desconhecimento ou desvontade de conhecer a história. Porque a história nos ensina muita coisa. Poxa, não precisa tão longe para pensar, para saber que a escravidão estava permitida, era permitida,
né? Que era um projeto, não precisa ir tão longe para saber que, assim como tinham abolicionistas, haviam anti-abolicionistas. Não precisa ir longe para saber que a mulher não podia votar, a mulher cis não podia votar, não tinha direito ao voto, pessoas pretas não tinham direito ao voto, e tinham pessoas que se opunham a esse é entender o motor da história. Parece que a bola da vez são as pessoas LGBTs. As pessoas pretas nunca saíram, né, desse lugar, né, desse lugar, porque esse país é inóspito para gente. Nunca, a gente nunca saiu desse lugar, né, de práticas de violência. Mas você percebe que isso se intensifica quando a discussão é gênero e sexualidade. Então, é raça, gênero e sexualidade. Através, então, é só olhar para o motor da história. Então, assim, é triste porque eu tento dizer para eles assim: você sabe que essa sua mentalidade conservadora, que não quer observar a vida acontecendo, eu sei que existe uma resistência porque você tem pressupostos morais construídos aí, cristalizados, mas que isso está interrompendo e matando gente, né? Não adianta. Não. Como vai impedir? Escrevi uma vez um negócio que era assim: um dia vão fazer um projeto de lei impedindo o galo de cantar. Aí não sabem eles que mesmo que o galo não cante, o dia nasce. Entende? Porque é isso que eles. É essa a tratativa. De tempos em tempos a gente tem aí o rigor, né, uma organização, né, inteira da sociedade se projetando contra um grupo. Hoje é muito feio chamar coisa de preto, como embora falem escondido, mas o vereador lá na Câmara Municipal, ele foi aprovado o pedido de cassação dele por unanimidade na Câmara de Vereadores, né? Certas coisas não podem ser ditas, certas coisas não podem ser ditas em relação às mulheres, não podem ser ditas, embora a gente saiba que aconteça, mas a gente sabe que tem um nível já aí estabelecido de interrupção, né, da fala, tal, não sei o quê. Mas com as LGBT, você vê que o negócio é assim, a rodo. Com as pessoas trans é a rodo. Assim, ninguém se incomoda. Ninguém se incomoda, eles praticam e eles falam, falam mesmo. E esses discursos estão tá aí a rodo na internet. Ninguém pede desculpa depois. Sabe? Porque, inclusive, a nossa sociedade não está educada o suficiente para fazer essa oposição, essa contranarrativa. Da forma como se educou um pouco mais em relação ao racismo. Não estou falando que isso diminui os efeitos do racismo, que atenuou, nada disso. Mas eu estou falando que o nível de discussão sobre o racismo e o machismo já atingiu em algum lugar que algumas falas já são menos possíveis. Né? Você já vê que as pessoas estão gaguejando, tateando o que falar e etc, etc. Com as pessoas trans, LGBTs, não. Então, é um processo. E aí, por que eu tô citando essas outras opressões? Não para colocar no mesmo lugar ou para dizer que elas estão atenuadas, pelo amor. Eu só quero dizer que há um processo pedagógico, né, acontecido, né, que diz respeito às lutas e movimentos, né, de todos esses grupos, e que são extremamente importantes para que a gente consiga um grau de letramento que se oponha a essas falas absurdas, assim, porque aquilo que a Beni ouviu, né, na Alerj, aquela fala daquele deputado que foi o mais votado do estado do Rio de Janeiro, aquilo não é impensável, nem no boteco da esquina. Sabe? Então, é um clamor aqui para que a gente se fortaleça nesse processo de letramento. O que tem gente que é conveniente. Tem gente que acha assim que homem que se sente mulher não pode usar banheiro, sabe? E não precisa ir só para os mega, para os conservadores. Estou falando para o senso comum. E a gente está disposta a bancar essa disputa, essa discussão. É importante.
né? Porque para além da proteção das pessoas trans, que são as mais assassinadas nesse país, né? Que é o país que mais mata pessoas trans, a gente tem uma outra coisa que está sendo dita, que é sobre a liberdade individual, que é sobre a emancipação das pessoas dos padrões de gênero, inclusive masculino e do feminino, socialmente imposto. A luta negra, idem, está falando mais do que sobre si, está falando sobre igualdade, sobre equidade, sabe? Sobre, enfim, então, entender que essa violência dirigida para esses corpos e a reivindicação que a gente faz sobre isso não diz respeito só a gente, diz respeito a todo mundo, porque a violência que bate aqui vai voltar. Não é eu que vou atirar de volta, entende? Sabe? Mas é um ciclo, né? Um círculo vicioso de violências e violências que vão alimentando esse estado doente, né? Esse estado das coisas extremamente pernicioso para qualquer pessoa. É difícil, começa a ficar difícil. Porque até eles da classe dominante, eles precisam se isolar nos blindados, fora do Brasil, nos seus altos, muros altos, com medo constante de serem roubadas, de serem assassinadas, porque eles sabem que quem deve teme. Se você semeia vento, você colhe tempestade. Então, sabe? Vamos fazer uma força? Vamos fazer uma força e entender que, assim, se ficar bom para esse lado aqui, para o nosso lado, vai ficar bom para todo mundo, porque é sobre liberdades individuais e sobre uma sociabilidade saudável para todo mundo. Olha, eu acho que para além de tudo que a Erika fala e traz maravilhosamente bem, e aí pode até soar um pouco repetitivo, mas quem que eles estão querendo calar, né? Quando se sentem ameaçados, quando acham que aquelas mulheres pretas que entram nesses lugares com seus cabelos, com seus modos, com as suas maneiras de sorrir, de falar, de se impor, chegam a lugares como o deles, que eles dizem que não é para elas. Eu lembro de um vídeo que viralizou muito da Marielle falando, né? Aqui a palavra de homem que vale, mas a palavra de mulher também vai valer. E aquele vídeo chegou a tipo quase 1 milhão de visualizações dela se impondo ali. Então, a sociedade no geral está sempre esperando que a gente não esteja pronta para determinadas situações, lugares, assuntos e protagonismos, né? As mulheres negras no geral, as mulheres trans, as mulheres quilombolas, os indígenas, enfim, acho que tem de tudo um pouco que o tempo inteiro nos é negado. E aí eu pego uma frase que me falaram quando iam fazer o documentário, né, as histórias da Mari, enfim, e disseram assim: ah, não, porque a gente tentou muito fazer. Com diversas pessoas, a gente quis dar uma diversificada, trazer pessoas trans, mulheres negras, brancas e tal, mas a gente não conseguiu porque a qualidade acabou ficando abaixo do que a gente esperava. E aí você ouvir isso assim, e aí na mesma hora, porque é uma coisa muito da minha família, né? Às vezes você pensa mais rápido do que você fala, só que às vezes você fala mais rápido do que você pensa. Aí eu falo: não, você não procurou direito, né, querida? Então, sim. A quem você perguntou? Você podia ter perguntado para alguém, a gente tinha ajudado se você quisesse. Essa maneira meio espontânea de ser. E aí é um pouco disso, assim, tipo, em todos os momentos, em vários cantos, querem nos calar, sabe? Às vezes conseguem, né? Assim, por um tempo, mesmo que curto ou não, mas às vezes não consegue. Às vezes a gente volta como fênix, né? Ou como água, vai se adaptando em cada buraco e vai fluindo, surgindo e renasce, cai e volta. O tempo inteiro eu sinto que a famosa minoria, que na verdade é a maioria, tenta ser silenciada, que não é de hoje, né? Se a gente pega ali para ler, para estudar, a gente vê Sueli Carneiro falando de colorismos em 1980 e pouco, sabe? Trazendo para a gente, para o movimento de mulheres negras, mulheres e sexismo, com Lélia Gonzalez sendo citada na Sueli Carneiro. Aí você entra também, vai um pouco mais, aí vem para mais contemporânea, você tem Vilma Piedade falando de Dororidade, como que ela sempre tentou ser silenciada e as pessoas estavam querendo impedi-la de escrever, ela vai lá e pum, faz. Aí você tem Bell Hooks, que traz
falando até da própria linguagem, de como as mulheres negras eram impedidas de falar inglês e como que elas conseguiam sobreviver e adentrar espaço pela língua. Então, a gente tem vários exemplos de coisas que, tipo, eu e Érica, né, tô tendo a honra de estar aqui no mesmo ano, no mesmo período de vida e geração com Érica, mas muitas mulheres negras que vieram antes de nós já falavam sobre isso e como elas tentaram ser silenciadas, mas não conseguiram. E aí tem aí, Benedita Anos, aí vem Marielle, pum, vamos matar, mas aí se transforma nisso tudo que tem sido feito. Então eles temem isso, eles temem o protagonismo da gente, eles temem a nossa força. Eu acho que uma vez a Érica falou isso lá no Papo Franco, aqui no Rio, eu não vou lembrar exatamente as palavras, né, que a Érica cita, ou citou naquele dia, mas a gente fez um evento do Instituto, e teve uma fala da Érica que foi assim, se a gente se rebelasse, algo nesse formato do tipo, não ia sobrar nada, sabe? E a gente já tem se rebelado, na verdade, porque a gente tem ali o quê? Adentrado academias, feito pesquisas, a gente tem deputadas estaduais que vão a deputadas federais agora, que vão a governadoras, que vão... Enfim, e eu me arrepio muito a falar isso, Fernanda, porque toda vez que eu penso na minha missão enquanto diretora do Instituto, eu entendo que é uma missão potente, que é uma missão não só a nível Brasil, a nível mundial, e que quanto mais rola fake news e quanto mais pensam assim, ah, vamos impedir que essas mulheres, a gente dá um jeito, a gente faz aí agora o Não Seremos Interrompidas, que é um projeto super potente. Aí a gente está ali junto com a coalizão, que está fazendo várias candidaturas a nível nacional, é um quilombo no Congresso. Eles devem surtar quando eles veem isso, entendeu? Então é isso que eles querem parar, mas assim, vai precisar de muito mais para parar a gente. E eu sinto que não adianta, vão ter que aceitar todo mundo nessa revolução mesmo. As mulheres negras, as mulheres trans e travestis, as quilombolas, as pretas, as... enfim, todo mundo, as sapatão, as bi. Vai estar todo mundo junto e vai ser difícil parar a gente daqui para frente. Aniele, posso só falar um textinho junto com a Aniele, que é muito lindo isso que ela fala? E tem uma coisa tão... Eu tenho falado isso, é uma coisa tão generosa, né, nessa nossa reintegração de posse, que a gente, estando nesses lugares, não é uma ocupação, é reintegração de posse, porque isso já nos é devido, que é o seguinte, a gente estar nesses lugares não significa, pelo menos para mim, não significa efetivamente o tanto que eu queria estar, porque, inclusive, isso é um modus branco de fazer as coisas. Mas obrigaram a gente, porque simplesmente é como se a gente estivesse dizendo, vocês foram incompetentes, daqui que eu faço. Porque o que a gente está oferecendo é a solução. É solução para os problemas criados por eles. A gente está nesse fronte, disputando a política, os espaços institucionais e lugares de decisão para resolver problemas de ordem histórica que foi construído por outras pessoas. É muito importante que a gente aponte para eles que esse é o objetivo dessa nossa ocupação, sabe? É garantia de direitos e bem-estar para as populações que vocês não olham e que causam desequilíbrio social, ético, gigantesco no país. Então, veja bem, mesmo fazendo luta, mesmo com muito sacrifício de tanta coisa que a gente precisa mexer, a gente está fazendo isso para quê? É para solucionar problemas. Presta atenção nesse ethos que as mulheres negras, indígenas, trazem em si. Isso é um ethos, sabe? Pelo bem viver. Então, acho que é importante esse recado, sabe? Porque é isso que a gente está fazendo, né, Aniele? É isso que a gente está fazendo. Querendo interromper as violências, a dor, a fome, a falta de moradia, de terra. Gente, é muito emocionante estar aqui com vocês hoje. Acho que enquanto mulher preta também, ouvi-las é inspirador e acho que 2022... que a gente sempre falava, em 2022, as eleições chegou. E eu queria perguntar para a gente encerrar, pensando tanto nos espaços online quanto nos espaços offline, eu queria que vocês deixassem uma mensagem para quem vai estar, né, nesse front
esse ano, lidando com violência política, mas lidando também com o desejo de transformação da sociedade em que a gente vive. É o que vocês gostariam de deixar para as mulheres, para as suas equipes, para as candidatas que vão se lançar no pleito esse ano? Posso ir? Vou eu ou você? Você quem sabe? Quer ir? Tá bom. Primeira coisa que eu quero dizer é que não se sinta um tanque de guerra, vocês. Nós não somos muito, muito precioso. Siga em frente. Com a força que você tem, né? Vamos seguir em frente com a força que não tem, com que a gente tem. E se precisar pausar, pause. Se precisar dar um tempo, dê. Se precisar respirar, respire. Né? Se preserve e nunca se esqueça, né? Nunca nos esqueçamos que nós, que se ter, né? Enquanto sujeita indivíduo e se ter enquanto coletividade é crucial. Para firmar o propósito que nos faz seguir em frente, ou que nos faz saber quem nós somos. Quando a reivindicação, a nossa reivindicação no sentido afirmativo, né, da nossa imagem, das nossas identidades, embora a esquerda conservadora e atrasada diga que isso é pauta identitária. Isso é muito desonesto, porque a identidade diz respeito ao registro, que diz respeito à história, que diz respeito, né, quando está falando sou negra, estou falando de uma história acontecida, quando estou falando sou trans, estou falando de uma história acontecida e acontecendo. Então, se afirmar nesse lugar, né, reivindicar esse lugar, é reivindicar uma história. E é essa história que nos localiza no mundo, né, que nos faz ser um corpo no mundo. Né, que nos faz estar presente, que nos faz dar sentido ao que estamos fazendo. Então, é esse axé que eu trago, né, do sentido dessa luta, do sentido dessas lutas. A luta não é um fim em si, né? A luta é um meio para a finalidade, que é a sociabilidade saudável, a comida no prato, é a casa para morar, né? O emprego, lazer e cultura. Então, a luta é para esta finalidade. Então, aonde quer que você esteja, porque não só na política institucional se faz política, e a gente não age apenas nesse lugar, né? Onde quer que você esteja, saiba que você, nós, somos vetores, né? Disseminadoras, movimentadoras da sociedade e da cultura. Essa responsabilidade é de todo mundo. Simbora. É isso, né? Sobra o quê para a gente falar? Mas acho que, para além de tudo, o que eu diria é seguir firme no propósito, sabe? Porque eu sei que quando essas mulheres decidem colocar seus corpos corajosamente para esse lugar, que é um lugar tão tóxico, né? Que a gente olha e vê. Eu me lembro, assim, muito da minha irmã chegando em casa exausta, e comentando e falando, e trazendo experiências que ela viveu, que ela falava assim, não. Gostaria de ter vivido isso, mas estou aprendendo. Mas tudo isso, cada passo que a gente dá, é aquele passo que a gente pode dar, e é um passo que faz a gente crescer enquanto ser humano, enquanto mulher, enquanto mãe, enquanto trans, enquanto qualquer coisa, né? Que a gente se identifique e brigue por aquilo. Então, seguir firme no propósito, seguir de cabeça erguida, entendendo que é um lugar de muita batalha, mas que também pode ser muito transformador. Acho que é isso. Obrigada, Érica. Obrigada, Niele. Um abraço essa conversa de Ah, não esquecer vocês. de falar para a gente se Ih, eu não escutei nada que a Érica falou. Eu também não. Érica, a gente não te ouviu. Travou, amiga. se Acho que ela abraçar, falou que tem que a procurar gente o se cuidar. confortinal. Ih. Vai tomar um drink. Eu falei para a gente não esquecer de tomar um drink, de dançar, ver as amigas, bater papo, abraçar,
conversar com o povo que gosta. Não esquece de fazer isso nunca. Não esquece de fazer isso nunca. Não deixe isso de lado. Isso é prioridade. Junto. Tá É isso. certíssima. Sim. Obrigada, super Inclusive, vou tomar um obrigada. drink, Eliane. Eu vou me convidar para esse drink também. Vambora. Tchau, gente. Obrigada, Beijo, obrigada, Pê. audiência. Prazer. Tchau, Um Érica. prazer enorme. Beijo.